Fala, galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de TopCraft, nossa linda maior série de Minecraft Survivor no Minecraft 1.7, com nossos amigos youtubers lindos, maravilhosos e cheirosos. Eu acho, eu nunca cheirei ninguém na série. Na real, eu nunca vi ninguém do YouTube pessoalmente. Engraçado, né? Enfim, no vídeo de hoje, minha gente linda, nós vamos fazer uma coisa muito legal que eu tava gostando faz bastante tempo, que é mexer com o nosso lindo e amado parque de diversões do Minecraft aqui no TopCraft. E por sinal, tá pra rolar uma reforma boa aqui no parque. Até nessa placa que nós vamos mudar, vai ficar da hora. Vai ser bom. E bom, antes de qualquer coisa no vídeo, mano, que loja da hora. Eu acho que eu devo ter falado desse vídeo, mas achei muito legal. Seguinte, mano. Faz tempo que eu não mexo com o parque. Eu, obviamente, eu vou terminar o projeto do parque, fazer um montão de coisa ainda, não quero deixar nenhum projeto inacabado aqui no TopCraft. Inclusive, eu tenho que fazer coisas. Temos que acabar essa sala de baixo aqui, eu quero remodelar ela inteira, eu já comentei algumas vezes com vocês e eu vou remodelar ela inteira ainda. E o cofre da Irmandade, eu quero pegar todos os meus itens e organizar tudo aqui no cofre da Irmandade bonitinho. E já que o Delete abandonou o projeto de fazer o túnel aqui do cofre da Irmandade, eu vou fazer também. Mas ainda não acabou. Eu, obviamente, tenho muitas coisas pra fazer ainda no parque. O parque vai ser um projeto que vai ser acabado sim, vai ficar da hora, eu espero. Também tenho que acabar com a concessionária, porém a concessionária é questão de tempo, por causa que vocês já me mandaram várias construções e decorações legais para eu fazer na concessionária. Então é só questão de eu tirar um dia que tiver tempo, vou ver se faço isso essa semana ainda. Pego um dia, destruo tudo, pego a construção de vocês que vai encaixar melhor e vou reconstruir aqui e dar os créditos para vocês. Então também tem esse projeto e, por último, mas não menos importante, também temos, na real, um dos mais importantes, o restaurante da Associação Bigodes, que por sinal, nos últimos vídeos, vim trabalhando aqui e na moral, ó isso, mano, que piso lindo, mano, que piso da hora, cara. Sei lá, tipo, é muito diferente do normal, mas eu gostei pra caramba de fazer esse piso com azulejo rosa, com concreto branco. E daí aqui na área da cozinha, pra quem não tá ligado ainda, aqui é Associação Bigodes, né, então... Tcharam! Passagens secretas. A cozinha aqui ainda não tá pronta e nem nada que tá pronto, porém eu quero dar finalidade pra isso. Quero fazer mesas, decorações bonitas, máquinas de comida, quadros, um bagulho bem restaurantão mesmo. Bala, da hora. Porém, com o tempo, é claro, né? Não, mas antes de continuar esse projeto e qualquer outra coisa do tipo, gostaria de pedir pra você aí, pessoa linda, fofa, meu amigo incrível, minha amiga incrível, desce aí no vídeo e faz favor pra Manoela Jota. Na moralzinha, tem como tu deixar o gostei no vídeo? Se tu deixar o gostei no vídeo, vai me ajudar pra caramba a, primeiramente, fazer o meu dia mais feliz, que de verdade ajuda, deixa muito feliz mesmo, e também vai ajudar na recomendação do canal. Então, basicamente, vamos fazer uma troca assim. Eu tô fazendo isso em alguns vídeos, a gente tá quase chegando nessa meta, mas ainda não chegamos. Então, eu vou fazer o seguinte. Se esse vídeo aqui pegar 30 mil gosteis e a gente ganhar 3 mil inscritos ainda hoje, vai ter uma maratona de TopCraft com 2 vídeos todos os dias. Então, é muito importante você deixar seu apoio no canal. Enfim. Gente, o foco aí tá lá longe, então eu vou tentar entregar aqui o jornal pro LG, porque ele tá na lista aqui, ó, é o próximo. Ele tá aqui no restaurante. LG, alô? Oi? Oi, tudo bom, amigo? Como você tá? Eu tô com fome, mano. Cadê o restaurante aqui? Cadê as comidas? Tá comida na mão aí. Ah, cara, eu tava fazendo isso agora, tava planejando a decoração, ó. Eu fiz até uma base da cozinha, não tá nem pronta, mas fiz uma mini base da minha, do balcão de atendimento aqui dos bagulhos. Então tá indo, cara. Eu nunca vi um piso tão bonito na minha vida no Minecraft, velho. Tu gostou real? Tu real gostou mesmo? Gostei, não, de verdade, eu gostei desse piso aqui, ficou diferente. Cara, eu também queria fazer um bagulho bem diferente, né? Sabe quantas vezes eu usei esse bloco no Minecraft? Não só esse, mas as variantes? Nenhuma. Eu tô ligado. Eu quero usar, esse bagulho também. Mas então, eu vim contribuir com a decoração do seu estabelecimento. Como? Tá aqui, ó. Você vai deixar na parede isso aqui, hein? Calma aí, tá muito alto. Aí. Pera aí, o jornal volume 3? o jornal, na verdade eu ganhei uma impressora nova, né? Agora tá em 4K, vai, tá? Olha o meu anúncio da minha loja, que lindo! Lançou nova loja de carros em Top City. Venha conhecer o local praça das... Caraca! Caraca, que da hora! Eu ali, ó, todo borradinho, mas eu. ficou... A minha tem que trocar, vai, tá ruim. Depois que eu deixei, ficou ruim. Então, já tu comprar uma câmera melhor, porque olha a qualidade disso, mano. Mas você viu, mano? Agora tá com imagem, tudo coloridinho, ficou lindo, mano. Não, eu vou até parar aqui e dar uma boa lida, mano. Na moral, que da hora, mano. Parabéns, eu curti pra caramba. Olha, gente, eu vou deixar você ler no jornal aí, que eu tô corrido aqui, tem que entregar pra um monte de gente que não serve ainda, vai. Ah, beleza, tamo junto, mano. Vai lá e boa sorte. É nóis, brigadão. Tá, vamos ler esse jornal então, né? Top News, volume 3. Vingador Mascarado. Caraca,
o assunto hoje vai ser interessante, né? O Vingador Mascarado ataca pessoas pela cidade? Vingador Mascarado, herói ou vilão? E uma foto do... Olha! É o que a gente viu no tribunal, lembram? Não sabemos a verdadeira identidade do Vingador Mascarado. O que sabemos é que ele é extremamente perigoso. Tomem cuidado e tranque todas as portas antes de dormirem, diz policial de Top City. Vingador Mascarado ataca Jazz Ghost. O Vingador colocou o burrinho do Jazz pendurado em um buraco cheio de lava. Felizmente, Jazz conseguiu resgatá-lo com vida. Tem até fotos? Como que tem foto disso? Vingador Mascarado coloca a máscara em cima da estátua do prefeito Apu. Ah, isso eu vi. E Apu suspeita de Brunin, já que seu rosto estava por debaixo da máscara. Caraca, o Vingador pensou em tudo. Será que o Vingador é o Brunin? Comentem aí. Será que o Brunin é o Vingador? Ou será que é apenas uma tentativa de incriminar o Brunin? Primeiro acidente de Top City. Caraca, você tá falando que vai ter mais. Ainda não se sabe ao certo quem foi o culpado pelo acidente de Top City. Mas policiais suspeitam dos indivíduos estarem bêbados. Felizmente, ninguém se feriu no acidente. Os milhantes fugiram do local. Eu ainda acho que foi o Dão, o Elcor, o Never, esses mano aí. Hospital de Top City. Pedro que se inaugura o hospital e já vacina moradores contra o surto de catapora. Não tô sabendo disso, vamos ali daqui a pouco. A Il é julgada e presa por falsificação, crime contra o Estado, furto e desordem em Top City. Boa! E Nogal é inocentada por falta de prova sobre o atentado no leilão do Brunin. E publicidade, Lajota e Sam lançam nova loja de caos Top City. Venham conhecer, a gente tem que decorar aquela loja por sinal. Cara, já até mandei um YouTube Pedro que está aí, porque eu quero dar uma averiguada nesse bagulho do hospital. Onde que fica? Perguntar aqui se ele pode gravar, se comunicar por voz. Vamos ver se ele tá longe, porque ele já quer hoje, quer ter a satisfação com ele. Ô, Pedro, que está ali, vamos aproveitar e falar com ele. YouTube, Pedro. YouTube, Pedro, tá... produção de vídeo. Eu tá. Quero tirar satisfação. Para de falar. Vem cá, YouTube. Eu não acredito, YouTube. Qual você... foi, velho? Esquimou meu cachorro quente, LG. Esquimou meu cachorro quente aqui. Você tá deixando eu morrer e nem me conta. Tô tendo que usar maquiagem todo dia aqui pra tampar as bereba. Que história é essa de YouTube abre um hospital na cidade? Você tá ligado que aconteceu uma doença aqui na cidade, né? E aí eu fiz o hospital. Então, eu sei, eu ainda tô. Tô usando maquiagem pra ficar assim. O problema é que eu não sabia que tinha um hospital dando cura por aí. Não. Ó, chega mais aqui que eu vou te apresentar meu hospital e a cura também. Ah, obrigado. Não vou ter que tomar banho de delete de novo, não, né? De novo, não, foi a primeira vez. Você colocou isso aqui pra trollar as pessoas, né, velho? Não. Você cai, já cai aqui. Foi o Elki. Ó, tá aqui o hospital, ó. Inclusive, não sei como é que você não viu um negócio enorme desse atrás da tua base, mas beleza, pode crer. O que eu vi é que inverteram o bigode do Bruninho ali, tu viu? Eu vi, ficou parecendo um rostinho feliz. Ô, louco! Fala baixo no hospital, foi mal. Ô, louco, caralho. Ó, esse aqui é o hospital, temos aqui a recepção com nossas belas atendentes aqui. Você pode marcar uma consulta aqui. Meu, eu vi isso aqui, velho. Isso aqui tá muito estranho, mano. E tu vai deixar? Eu não sei, né? Eu tenho que falar com a polícia em questão disso. Faz sentido. Eu vou deixar porque isso aqui é prova do crime, mano. Mas assim, tá. Continuando ignorando esse negócio aí de invasor, meu. Temos aqui a salinha de operações e, no caso, internações, né? Sim. Nossa, da hora. Aí, aqui tem uma ala de medicamentos, normal. E aí, ó, pra você tomar a vacina, você vem aqui no meu laboratório, chega mais aqui. Laboratório, tá bom. Subidas. É o laboratório. Aí aqui, eu tenho a minha máquina de vacinas, que é o Vacinator 2000. Seu Zinator não dá muito bota onde eu sei, hein? Não, relaxa, dá certo isso aqui, ó. Aí, ó, eu fiz uma mistura com água de oceano tropical. Bom. Que deixa os sais da água e tudo mais. Fiz uma água de pântano, porque daí a última água que eu vou falar pra você vai agir contra as bactérias da água do pântano pra ser uma vacina forte. Então o Shrek, ele é forte, né, no pântano. O Shrek é forte, isso aí. Eu pensei exatamente isso. Tem a água de ametista. Gosto, eu peguei na minha ravina de ametista. Justo. E tem água de banho do Delete, que é o princípio ativo contra a doença dele. Misturei todas as quatro não aqui. Gostei desse último, não. Infelizmente, né, o LG. Quantos por cento do frasco de água que eu vou ter que tomar tem esse treco aqui? Tudo 25% cada, né? Porque é tudo igual. Tá, você vai ter que tomar. Só puxa a água daqui e já era. Tá, mas agora é certeza que funciona? Certeza. Agora é 100%. Porque antes a água do Delete era muito fraca. Aí por isso que eu coloquei umas águas com bactérias, outras com sais, tipo água de oceano tropical. E uma água de ametista, que é uma água mais mística. Cara, esse bagulho vai dar efeito colateral, né? Vai não, relaxa. Tá de boa. Tranquilo. Toma primeiro, então. Eu já tomei, eu não posso tomar de novo. Ah, vai que né. Tá bom. Tá bom? Gosto bom? Não! Definitivamente não.
Mas tá aí, ó, tá aí. Tem um banheiro aqui? Tem que esterilizar isso aqui. Ainda não, né? Pior que eu esqueci dessa parte, velho. Nossa, tava precisando. Mas tá, então, na teoria, em quanto tempo eu vou estar curado e vou poder parar de usar maquiagem? Ah, um dia você já pode parar de usar maquiagem, tá de boa, já vai sumir as pintinhas, vai sumir tudo. Boa. Nós temos já casos, a pessoa tava até se parecendo com o Delete, mas já ficou normal. Medo. Já voltou a ficar gente. Medo. Tá, mas aliás, eu gostei muito do hospital. Eu acho legal a ideia de alguém estar pesquisando as coisas no servidor. Se precisar de alguma coisa em alguma hora, pode contar comigo. Eu gosto aqui. Eu acho certíssimo, legal. Certíssimo. Que é isso aí? Aqui, ó, é o retrovisor, fi. Cadê meu carro? Eu tô quebrando o retrovisor aí pra te chamar a tua atenção. Tu tá quebrando meu carro por... Ué, você ficou me devendo aí Lancer do Brian? Deixa eu ver aqui. Do Brian? Foca, Pedruque, Jude, Nogal, Apuca do Shin, Jazz, Elquinho. Cara, eu acho que o teu pedido foi, tipo, só um... Vou querer isso. A gente não fechou a negociação, não. Porque o livro foi feito esses dias. Eu acho que a gente ficou de fechar a compra. Vamos anotar aqui, que eu vou colocar essa lista de prioridade, pode ser? Que tá assim, então. Tá, coloca aí, mano. Quanto que fica o Lancer Evolution do Brian? Tem que ser o do Brian. Você quer um... Coloca do Brian. Do Brian. Tá, Lancer Evolution do Brian. Isso. Cara, é um carro importado. Eu vou ter que falar com um amigo da China, um carro Japão. Da hora. Japão, lindo. Tu quer o carro tunado, né? Obviamente, né? É, eu quero o carro mais próximo do carro dele do filme, velho. Que eu sou apaixonado naquele carro. Cara, esse carro é 9 Dima, mas pra tu é 7. Que tal? Demorou, pode trazer. Vixe, Maria, eu vou abalar geral o servidor. Novinha, aguarda nós. Relaxa que todos vocês vão se realizar. 3 dias úteis da vida real pro teu carro aparecer. E daí pode ficar tranquilo e para de quebrar o meu. Senão eu vou trazer o seu com defeito, caralho. Não, beleza. Aí é. Tá. Não vou mais quebrar. Pode não, fica tranquilo que 3 dias da vida real aparece, tá bom? Já, ó, coloca lá na frente do meu bar, hein? Quero que todo mundo veja. Mas 10 daí eu lembro, pode ficar tranquilo. É nóis, mano. E para de fazer as coisas, para de quebrar, hein? Tá bom. Fechou, estamos em outro dia. E antes de começar a fazer nossa construção, nossas coisas, deixa eu ver rapidão, porque nós vendemos mais alguma rifa. Então aqui, nada e aqui, uma. Legal. Galera, é o seguinte, notas para minha atuação. Eu já sabia que tinha vendido uma. Quero notas para minha atuação. agora não vai acontecer nada, vou ficar sem fone. Não tô afim de ficar nesse fone, não. Tá, vamos ver aqui, então, quantas netheritas eu tenho. Eu tenho 6 fragmentos, que é um número bom, bem legal. Já tá começando a quase render o negócio. Enfim, eu tava pensando aqui sobre o nosso brinquedo que nós já fazemos no parque e eu me decidi como que ele vai ser. E vai ser bem legal, por sinal. O rolê é, eu preciso de um tridente com correnteza 1. Eu tenho correnteza 3. Mas, pra nossa sorte, que no Wonder Chest eu tenho um tridente. Você tem que botar remendo nele e correnteza 1. O problema é, correnteza 1 é um encantamento no qual eu vou ter que conseguir encantando, por causa que os aldeões sempre da correnteza 3 ou 2. Enfim, vamos lá na broderagem, porque lá a gente pega o remendo, com o remendo a gente repara nosso tridente e depois a gente encanta ele. Aí, aproveitando, eu queria tirar uma dúvida, já que toda vez que vocês me veem de headset, é estranho ver eu sem. Enfim, remendo aqui, durabilidade não precisa. Tá, então aqui fechou na teoria. Vamos colocar aqui, minigame lajota. Na real, eu fui meio burro. Não era pra eu ter encantado ainda. Dá nada. Vamos reparar ele primeiro. Vocês vão entender o porquê não era pra ter feito isso. Beleza, estamos agora aqui já com o nosso dente reparado. Agora a gente vem e desencanta ele. Por quê? Porque daí a gente pode encantar ele. Tem lápis azul aqui? Não. Bom, mas eu provavelmente tenho lápis azul aqui, né? Tenho. E agora a gente vem e encanta. E a gente vai ter que cantar até a gente ter a sorte de aparecer o correnteza 1. Correnteza 3. Quem sabe nesse que vem? Caraca, eu acho que vai ser mais difícil do que eu imaginava. Tá, vamos de timelapse então, encantando o tridente, gente. Então, bora lá. Meu Deus, depois de um bom tempo, correnteza 1 para nível 18. Vocês têm noção, gente, tive que pegar mais lápis azul e eu peguei até livro para ver se ia. Mas aqui está, correnteza 1, boa. Agora é só botar remendo e vai funcionar. Finalmente. Beleza, farmei mais esmeraldas. Agora pega aqui o remendo, bonitones. Eu tenho XP, tenho. Então me liguei, me lajota, correnteza 1 e... remendo. Ótimo, perfeito. Agora a gente pode finalmente ir pro nosso minigame. Só que eu quero testar o correnteza 1. Nunca testei. Meu plano vai ser o seguinte. Eu vou ficar no bloco de lâmpada. Oi, Axolote. E ó, bem aqui onde tá meu mouse, ó, tem o bagulhinho do número. Eu vou deixar o número no 20 e vou segurar o máximo pra ver onde vai.
Tá, eu vim aqui. Agora vamos com correnteza, vamos fazer a mesma coisa. Caraca, mas um montão a menos. É exatamente o que eu queria, perfeito. E a parte boa é que o resto pra fazer o nosso minigame do parque é baratinho. Vamos pro parque, aliás. Prontinho, peguei literalmente todos os blocos que a gente vai necessitar pra fazer essa brincadeira aqui da hora. E, na real, eu acho que eu vou fazer ela aqui. Ou não, deixa eu pensar. Eu acho que eu vou fazer aqui, por causa que vai ser perto do brinquedo do Apu, que já é um brinquedo que brinca com altura. E o meu também vai. É, eu acho que vai ser uma boa. Bom, pra fazer o meu brinquedo, eu preciso de uma área de... 4 por 3, pra colocar aqui cogo brilho. Mano, vai ficar muito legal, vocês vão ver. Muro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Esse aqui vai ser o nível máximo. E foi. Tá. Esse aqui é o primeiro. É o nível mais difícil do nosso salto com vara. Vou mostrar pra vocês como funciona. Só vem aqui, ó. Tem que pular isso. Eu já treinei e sei a técnica, por isso que eu passei. Mas na real, pra a brincadeira funcionar, você tem que passar sem travar aqui. E no final fica mais ou menos assim, ó. Tá, é, com a chuva não vai funcionar muito bem, né? Porque a chuva voa toda hora. Então, calma aí, eu vou montar os outros dois níveis e a gente volta. Mas já tá ficando pronto. Tá bom, como começou a chover, não dá pra fazer muita coisa. Eu dei uma mini pausa, mas eu terminei. Olha a minha skin de dinossauro, gente. Vocês vão entender o porquê daqui a pouquinho, porque eu coloquei ela. Nossa, ela é tão antiga que, tipo, meu cabelo não tá nem arrumado nela. Mas, é, eu gosto de dinossauro, é fofo. Enfim, eu terminei o minigame aqui, passou a chuva do Mine e eu vou mostrar pra vocês como que vai funcionar ele. É, por enquanto, como o parque não tá pra lançar, não vou colocar o sistema de tickets nem prêmio ainda. Acho que é até legal pra você só disputar com os amigos. Enfim, tem nível fácil, normal e difícil. Funciona assim, você tem que vir aqui na água, você não pode estar de Elytra. Você pode estar de bota, mas você não pode estar de Elytra. E seu único trabalho é fazer isso daqui, ó. Passar por aqui sem travar aqui. É fácil até, né, na prática. Ó, aqui... já fica um pouquinho mais complicado. Ó, eu passei, mas já fica um pouco mais complicado, né? Aí, a treta é o seguinte, depende de técnica. Porque se eu ficar aqui, ó, parado, ó, eu vou ficar aqui parado, ó. Força máxima, ele não sobe. E nem se eu ficar encostado aqui, ó, ele vai subir. A técnica aqui, ó, é o seguinte, você tem que segurar o W, segurar o botão, ó. E tem a hora certa. Então, mano, o difícil é difícil mesmo. E agora, então, o nosso minigame tá pronto. Eu vou chamar a Nogal pra testar e vou postar alguma coisa com ela que vai ser divertido. Vamos ver. Daí vocês vão entender porque eu botei essa skin. Vai ser legal, vai ser legal. Caraca, eu gostei. Parece um minigame de Olimpíada, né? Aquele lá que, tipo, a galera vai correndo, joga o bagulho. Eu pensei nisso na hora que eu criei. Achei da hora. Eu vou ver se eu faço alguma coisa diferenciada depois, mas por enquanto, sim, tipo, na forma base dele, eu quero testar mais vezes. Eu tô satisfeito. Então agora vamos esperar no lugar. Yo! Yo! Que tá combinando comigo, é? É. Gostou? Gostei. Tamo nice. Peraí, que deixa eu ficar assim. Peraí, só por via das dúvidas mesmo, você é um dinossauro ou um crocodilo ou um jacaré? O que que você é? Eu sou um jacaré. Justo. Eu sou um dinossauro roxo. Ó, os bagulhos das costas aqui, ó, que fofo. Bonitinho. Os pontos importantes. legal. O que você tá fazendo de bom aí? Ah, verdade. Tá ligado aquela modalidade da Olimpíada que os caras fazem assim, ó? Eles pulam um bagulho gigante lá da vara? Nossa, salto com vara? É, só que com tridente. Salto com tridente. Interessante. Esse é o teu brinquedo? Eu ainda quero mudar algumas coisas, mas a princípio eu gostei. Eu vou te explicar a regra básica. Você tem Elytra. 2, você tem que usar esse tridente que eu vou te dropar. E 3, ó, você tá vendo ali que ele tem uma corrente e uns blocos de vidro, né? Uhum. Quando você for passar, você não pode, tipo, voar e parar aqui e depois cair. Você tem que fazer direto, sem encostar. Simples, né? Tá. Você tem que... você pega essa água e você usa pra pular e cair do slime sem encostar em nada. Fácil, né? Tá, faz uma demonstração primeiro. Faz, Vou fazer nesse nível aqui, o resto é você. Ó, tô aqui na água normal, vou segurar o tridente... e pronto, ó, sem encostar. Facinho, né? Pode usar a bota pra não levar dano de queda, pode usar o que quiser. É só isso. Tá, e aí são 3 níveis de dificuldade. É, o fácil, o normal e o difícil. E ó. Se tu acertar todos de primeira, tudo que tá aqui é teu. What? Tá, não, eu acho meio difícil, né? Até porque eu tenho pouca experiência com o tridente desse aqui, velho. Vai. Ei, tá, errou não, pra mim você passou. Eu não pisei não? Eu acho que não. A gente precisa dar uma travada, né? Pra mim tu caiu direto. Ah, então se pá que eu dei a travada, mano. No VAR eu acho que eu dei a travadinha. Se tu quiser refazer, tu refaz, é de tu. Ah, mas você que viu, você quer o VAR aí. Você quer refazer ou não? Quero, vai, pisei. Então refaz, vai. Eu pisei. Pisou, então vai de novo. Mais uma chance.
Ah, agora foi, né? Mano, eu tive a impressão de que eu pisei de novo. Ele passa. Travou na hora de cair. Eu acho que você travou, porque pra mim você não pisou. Pera aí, eu vou de novo. Eu vou de novo. Meu Deus. Ó, tu não pisou. Tu literalmente não pisou. Pisei. Eu tô dando uma travadinha. Esse pai é a hora que para o efeito do tridente e me dá a impressão de que eu travei. Aí. É, talvez seja isso, porque o tridente meio que tá deitado e tal. Mas não pisou, não. Pode ficar tranquila. Tá, ai, tá bom. Continua aí de VAR. Continua aí de VAR. Esse ainda é um pouco de boas. Que ai, isso? Meu Deus. Eu pulei. Ai, não! Agora eu acho que tu encostou. Pra mim, eu acho que tu encostou agora. Agora fiz até barulhinho. Fiz até barulhinho. Já perdeu as netherita, hein? Mas continua. Mano, mas o outro só ele foi tão rente. Eu acho que agora foi. Foi? Foi. Não sei, eu acho que foi, não tenho certeza. Mano, parece que pisa, velho. É difícil. Caraca. Tá, eu vou de novo. Ela quer mais uma vez pra se garantir no difícil. Agora encostou, eu ouvi o barulho, de ferro. Oh, essa cordinha é boa justamente por causa do barulho, né? Na dúvida. Pois é, né? E nem foi no pensamento, foi na sorte, entendeu? Ah, não tem como chegar nisso aqui. Lógico que tem. Não tem, não. Não tem, velho. É isso. Lógico que tem. Não tem, tá bom, não. Mano. Só pra deixar bem claro, o incidente que tem correnteza 1. Foi meia hora pra pegar isso. É mais fácil pegar correnteza 3 do que 1. Caraca. Ó, o primeiro, de boinha. É, eu já entendi o que deve ser o que trava pra mim. Tipo, você vai girando e na hora que você para de girar, deve ser o que tava travando. Ó, Provavelmente. E por último, mas não menos importante, o terceiro. Tem que ir pulandinho, é isso? Aí que tá o esquema, mas só você sabe. Né? Tenta essa lá, mas não conta pra ninguém do esqueminha, hein? Eu não vou contar. Tá, é só segurar. Você não pula, só segura o W. Não pula? Segura o W, peraí. Fica segurando o W. Caraca, agarradinho aqui, mano. É, táticas, vai. Aê! Legal, né? Caraca! Não, porque eu olhei ali e falei, ele tá pulando. Não, ele não tá pulando, ele só tá encostadinho aqui e fica. Agora é o seguinte, tu pode chamar quem tu quiser pra postar alguma coisa aí, só tu sabe o truque. Mas é legal, né? Vai falar que não. Ó, oh, gostei. Achei top, muito top. É tendência, né? Muito bom, amigo. Você tá de parabéns. Obrigado. Aliás, você vai fazer alguma coisa aqui hoje? Então, eu tava querendo conhecer, porque tem muito brinquedo que eu ainda não fui. Tipo, esse aqui é da Apu, né? Eu nunca fui nesse brinquedo. Esse aqui é da Apu. Isso, aqui tem que pagar pra jogar. Se tu quiser pagar, nós joga. Caraca, quanto que é? Ah, não, é com ticket que paga, né? 4 tickets. Ah, não, esse aqui é muito difícil, vamos no fácil. É 2 tickets por pessoa, então um ticket dá 4 diamantes e dá pra jogar nós dois. Só que tem que comprar o ticket na entrada, velho. Mas já tá vendendo ticket? Sempre esteve, só que a gente não fica divulgando porque o parque tá fechado, né? Ah, entendi. Então, mas se tá fechado, ele não precisa saber que a gente brincou. Não, parque é justo. Ah, não. Tá, beleza. Ah, eu tô sem eletro. É. Tá, cadê? Aqui, ó, é só pôr um diamante aqui. Tá, peraí. Você põe um diamante, fecha o baú, espera um pouco, abre de novo. Pera, a gente vai ter que pagar mais ticket pra outros brinquedos? Provavelmente. Eu vou botar 2 de meio uma vez, vai. Legal. É muito automático isso aqui pra mim, velho. Não sei fazer essas coisas, não. Tá, põe em 4 tickets pra nós poder jogar. Aqui mesmo? Ou em cima? No de baixo. Ou, não, põe no de cima, tá errado. Beleza, acho que é no de cima, né? 1, 2, 3, 4. 16 flechas. Tá, 16. Tá, então 32 flechas pra cada um, é isso? Não, 16 pra cada. Eu vou ter 4. 2. Ó, é 2 tickets por pessoa. 2 tickets pra você, 2 tickets pra mim. Ah, tá, 2. Ah, tá. Então, ok, 16 pra 16 família. E perdão nas matemáticas. Aí você pega 16 flechas. No caso, eu tô com 17 porque eu já tinha uma antes, né? Então. Mas quando ficar com uma só, não joga, velho. Entendi. Ó, eu tava com 5 no meu inventário. Tá, o brinquedo funciona assim. Tu tem que ficar nas linhas vermelhas, não pode sair delas. E tu tem que acertar a flecha no alvo, é só isso. Entendi. Não é tão fácil quanto parece. É, tudo bem. Teoricamente, eles não têm altura diferente. Não, são todos iguais, só muda a cor. Tá, meu Deus. Ué. Opa, foi passiva demais. Foi passiva. Tenta aí, faz aí. Nossa! Caraca, de primeira eu quase acertei. Eu não tô sabendo, velho. Eu faltei as aulas de física. Eu tô indo muito pra frente. Ah, foi quase. Acertou? Quase. Ele gira! Acertei! Acertei! Acertou! Boa! Boa. Tá, calma aí. Foi muito na ponta! Tu acertou, mas foi muito na ponta. Ah, calma aí. Meu Deus. Ô, louco! Foi muito forte. Eu já não consigo mais, eu tô desconcentrada. Abalou. É a última. Força, amiga. Putz. Vou tacar uma ultra pra cima com força máxima e ver se vai, pera aí. Mano, se for... Meu Deus.
É, não deu não, não deu não. Tudo bem, tudo bem. É, é F pra nós. E o que você ganhou? Acertei, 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 tu viu? Ó, ó, ó. Ó, mas legal, achei legal, da hora, conceito, diferente de ter visto aqui. Então, prêmio. Tipo, nesse daqui não tem prêmio, mas caso a gente vá com o impossível, que é 4 tickets, 4 bolas de neve, nem gasta os tickets, não vai dar não, confia, não vai dar. Caraca, bola de neve? Daí tem os prêmios, mano. Olha aqui. É, só que a treta da bola de neve é que, tipo, vamos supor, ó, a bola de neve funciona assim. Se eu mirar a bola de neve exatamente aqui, na segunda vez, ela não vai aqui, porque a bola de neve, né, ela não vai exatamente onde se mira, ela é aleatória. Caralho, sério? É complicado, então. Tretas. Ah, tudo bem. Pelo menos eu vi saindo foguetinho, tá safe. Esse é bom. Mas foi da hora. O nosso minigame é um sucesso, bem divertido. Eu gostei, eu quero mudar algumas coisas ainda, mas achei da hora pra caramba. Enfim, espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei. Se inscreve no canal. Vejo vocês amanhã. E é isso, é nóis. Falou. E opa! Lajota Dinossauro.